Summer's Rift. Segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. O que quer dizer com isso?
A equipe vermelha foi destruída. Lutar comigo é como socar as sombras. Lutar comigo é como socar as sombras. Ah!
enfurecido. Implacável. Dominando. Da equipe vermelha foi destruída. Yeah.
A torre da equipe azul foi destruída. A torre da equipe vermelha foi destruída. Oh.